Maria, qual a receita de hoje? Arroz carreteiro. Arroz carreteiro. E esses aqui são os ingredientes. É o tomate, o bacon, a calabresa, a cebola, o cheiro verde e a cebola de cheiro, de cabeça. E para essa receita agora, qual é o primeiro passo? Primeira coisa a ser feita. Fritar o bacon. Primeiro frito o bacon. É. Depois frita a calabresa. Frita a calabresa. Depois a carne seca. Ah, tá. Então nós vamos acompanhar daqui a pouco esse passo a passo. Você mostra pra gente como é que vai sair então. Tá bom. Arroz carreteiro, né? É. Disco de arado. Maria, isso aí é o quê? Um disco de arado feito numa chapa. Disco de arado? É. Aqueles, que usa um trator para... É, é. Ah, entendi. Aí você coloca o arroz aí? Uhum. A carne depois prepara tudo em cima. Depois de pronto. Coloca aí e mistura os ingredientes. É, depois de pronto. Ah, novidade. Arroz carreteiro no disco de arado, é. Então. Você tá... Agora está o quadro? Alho põe na panela, depois põe no arroz. Primeira coisa então é o alho, Maria? É, o alho. Quantas cabeças de alho, mais ou menos? Três dentes de alho. Três dentes de alho? É, três dentes. Aí sal a gosto, né? É. Quantos litros de arroz? Tá bom, agora você está colocando o arroz, né? Mais ou menos quanto de arroz você vai usar? Um quilo. Um quilo. É. Bom, essa receita de arroz que retira será para um quilo de arroz. Bom, depois do arroz que vai estar cozinhando, qual seria o próximo passo? Agora vai fritar o bacon. Vamos fritar o bacon. É. Vamos chegar assim. É, é. Hoje nem mais, né? Você tem carro boi também? Cadê teu paninho de fia, Maria? Esse aqui pode, né? Deixa eu lembrar. Lá no daqui do lugar com a mim, que eu participei de mim, em roda de ouvir, não, presente, eles ganharam, era pai e filha, eu estou deixando o... É o... Tá com a minha voz, vai ficar aí mosquito. Agora o bacon. É. Que vai... Primeira coisa, Maria, que eu colocar bacon. Agora o bacon. Aí preto, eu soltar o óleo. O gordurinho, depois é o... Acho que só não sabe. A linguiça. Pode é salsinha. Bom, aí é o bacon, sem óleo, sem gordura e sem nada. Ele puro, né? O próprio gordura. Tem que deixar que está. Ok. O cara comeu carne de abril. Um
Aí ele vai derretendo a gordura e a... Daqui a pouco já tem... Faltando a gordura pra fritar. Maria, aí você vai deixar fritando até ele ficar dourado? É, ou... tem que dourar ele. Se tiver bem crocante, vamos dizer assim, aí tá bom. Aí, Celso, não deve dar uma melhor. Esse bacon tem que ficar mexendo direto, né? É, na hora do queima, gruda na chapa. Maria, e agora, o que você colocou aí? Calabresa. Calabresa. Uhum. Então, tá. Então, o bacon e a calabresa ficando praticamente juntos. Agora vou fritar a calabresa, vou fritar a cebola e o tomate. A cebola e depois o tomate. É. E a carne. Tá bom, ô Maria. Mas você tem que pôr. Nessa receita, carne, então, né? Ela normalmente vai carne seca. Vai. Né? Mas nessa você não. Não pôs. Não pôs. Mas vai, carne seca. Ah, entendi. Então, nessa receita especificamente não tem carne seca, mas. Vai. Faz parte do, da receita. Ô Celso. Aí. Agora é a Marisa. Cebola. Vai acrescentar cebola. É. A quantidade de cebola, mais ou menos? Umas três cebolas. Três cebolas, né? Três cebolas? É, três cebolas. Tá. Isso para um quilo de arroz, né? É. Mais ou menos. Lá perto do terreiro, um ano por cima, vai lá na frente, lá na parte da bananeira lá. Ou não? Tá. Agora a rabinha lá. Qual que é agora o ingrediente, Maria? Agora é o tomate. Tomate. Sereema mesmo tá pouquinho, você não vê a sereema de malha, quanto tem uns cantos, já tá ficando, ó, tá ficando, já tá passando pra vocês. Não sei se foi essa venenaiada aí que deu com as coisas, o que foi? Ah, tá acabando os bichos tudo. Tá.
Vai acabar no ano, parece que antigamente já não vi macaco. Hoje os macacos, ela vem com esses fundos das macaquinhas. É. Vem muito que... Ai, meu pai. Fala, quer dizer, jacu. Tem algumas coisas, manda o vai, meu cara. Eu falo, pô, antigamente, essa muito lá. Agora vai pôr? Pimenta. Pimenta. Não vou pôr tudo, não, também fica ardido, sei que não. É, aqui pimenta é a gosto, né? Como que é essa história aí? Como é que você conheceu a Maria? Vocês conheceram pelo Facebook? É, Facebook. Quanto tempo vocês estão juntos? Uns 3 anos. Uns 3 anos. Vocês têm que combinar muito. Vai esperando um pouquinho. Olha os poucos, Ricardo. Agora é o arroz. Arroz. Vai colocando e mexendo. Baixar, né? Vou ter que explorar. Agora é o trabalho de... Segura aqui, Rosana. As Marias. Maria de Nazaré. Vamos devagarzinho. Deixa eu misturar aqui. Tá bom, como está? Peraí. Então, tem que ficar um pouco. Sem vai prestar um pouco. Sem sabor. Marido suando, deitado em roda de tacho. Como eu tô lembrando, se eu falar assim, que ele dá uma olhada em mim. Ah, não. Só dá uma olhada. Ele acabou de confirmar isso. Ah, não. E foi exatamente essa história que ele contou. Filho. Meu Jesus, amado. Não, peraí, deixa eu dar uma olhada ali, deixa eu ver se vai. Vai prestar. Pelo jeito, prestou. Né? Ô Celso! Oi, como? Ô Celso! E como? Você contou pra ele, pra, pro Ricardo, que você, o dia que a minha mãe foi conhecer, viu você lá em casa, você tava almoçando, você queria correr dela, esconder? Como é que é? Isso aí ele contou, né? Celso, chega aí. Eu digo que eu ri, mas eu ri. Deixa eu explicar essa história pra gente eu depois, espera aí. Agora deixa eu mostrar um pouco. 3 mulheres pra fazer um arroz. Será que vai prestar? Aquele lá tá famoso. Fazer um depilé pra ela. Não sei se ela não vê. Ela não vai vir. Não vai vir agora. Deixa eu soltar ele. Maria, esse arroz aí dá pra um mutirão, não dá não? Uai, parece que dá, né? Tem arroz aí, hein? Não, mas que só conta o Celso, tadinho. Ah, metade é do Celso? Ah, entendi. A metade é só pro Celso. Então é a metade é do Celso. Até que prestou o trem, meu. Parabéns. É, isso nós vamos ver depois, mas com certeza pela cara. Agora o senhor agora, o cheiro verde. É o último? É o último. O último ingrediente da... Tudo, não. Da receita. Cheiro verde, a gosto. Pode comer. Passei em setembro também. Hã? Passei em setembro. Eu vou enfiar com a mão mesmo. Eu vou enfiar a mão. E Maria? Oi? Tá falando sempre do cheiro verde em agosto? Pode ser setembro. O agosto de Deus, né? Fazendo aniversário do carro, dia 3 de setembro. Oh. Por que você não vem fazendo um aniversário aqui? Nós fazemos macarrão na chapa. Pronto, já tá registrado aqui. É mesmo? Faz o quê? Macarrão na chapa, aniversário aqui. Macarrão na chapa? Nós vamos fazer macarrão na chapa. Pronto, demorou. Joaquim, Rosa? Minha mãe e tia tá em casa. Olha, Joaquim, Rosa? Parece que teve casado com você, Dini? Tirou umas 10 fotos, não estava muito. Segura. Aí, ó. Olha que vocês dois mulheres que fizeram. Olha aí, ó. Importante é a última foto, né? Peraí. Olha aqui, Celso. Tá bom, olha aqui. Então vai disfarçar. Aí você...
Agora eu vou tomar conta dessa panela. Vou deixar que eu termine de fazer. Quer dizer que aqui estão os verdadeiros artistas da obra, é esse aqui. Faz de conta. Você é o seu marido? Olha a vida, Marta. Maria falou que você cozinha bem. Nossa, queimar a cozinha não, faz tempo já. Por exemplo, você pode sabe, fazer. Vamos ver isso aí, João. Um ovo dourado, frito? Um dourado assado. Ah, não, não tenta queimar, não. Dourado assado? Uma costela, no chão. Olha a roçana. Rosana, tá ficando mandioca? Não, é peixe. Ah, é peixe? Não é Rosana, é Vita Marta. Peixe é esse, sabe? Não. Traíra, eu acho. Traíra? Uhum. Será que o Celso pegou aqui ou não? Eu acho que é um padrinho deles que tu trouxe. Ah. Aqui no rio, sabe que tem desse aí? Não, é na represa dele, ele passa lá, a rede e pega. Chegou aí um monte de peixe. Só que está vendo de comer. Acho que é traíra, sim. O céu está o mais que está aqui. Eu não sei, hoje ele vai comer. Aí deu, Joãozinho? Não, vai lá, dá uma. Então, aí, ó, tá vendo? Talvez você vai mais pecado que isso. Fica semana com 40, 20 e 50. Ah, tem peixe. Arroz, vai mais comer. Pode. Feijãozinho, a gente pensava, né? Ai, beleza. Vermelho. Doutor ali não quer comer. Mas é peco, muito mais. Você vai ver. Com isso mesmo, mas. Deixa eu arrumar uma. Peraí, quente? Eu pensei que era muito pesado. Já acabei montando um pouco. Já viu que tá batendo. Pra isso, tá ruim. Que é aquele cabelo.